Está tudo bom com vocês? Comigo está tudo bom, graças a Deus. É, vivão de um dia de cada vez. Hoje é quinta-feira, dia 7 de outubro. Estamos quase a meio de mês outra vez. Isto é entrar o primeiro, depois é um tal andar. Está à noite. Tivemos aqui bastante a chuva e bastante a trovoada. Ainda há pouco estava fazendo trovoada. E rolou um pouco tudo à noite. Não choveu assim de uma certa hora da noite para baixo. Não choveu muita água, mas foi as trovoadas tudo à noite. 9h30, aliás, 8h30 ainda estava fazendo trabalhos. Ali mais para longe, mas ainda estava fazendo. E gravei, vou mostrar aqui neste vídeo aqui para hoje. Mas agora vamos tomar aqui um cafezinho. Lá vai ele aqui à nossa saúde e à saúde de todos. Ainda está previsto hoje todo o dia chuva e trovoada. As previsões que aponta é isso. Se é com os rochas do furacão que passei aqui ao largo dos Açores. E a água desleda à vontade, era pesada. Muita chuva, muita chuva, muita chuva. É tempo de fazer. A época da chuva, há a época de frio, há a época de calor. E há aquela época da primavera que também chove bastante, não é? Pronto, e acho que vou terminar por aqui, que tenho outras gravações para fazer hoje ao longo do dia. Eu não sei o que é, mas eu acho que vou numa volta gravar qualquer coisa para outro vídeo. Já não é para este. Este eu acho que não vou tomar cafezinho que é isso hoje. Não. Sabes? Mas como é que a gente farfalha, farfalha, né? É, só quase devido não ficar aí para uma hora e tal. Não faz mal, podes finalizar. Ou fica aberto. Pronto, vá-se ver. Depois então, se for para tomar café aqui, depois então eu abro o último clipe e a gente toma o café. Senão, fica para o próximo. Já apaguei a luz daqui de dentro que estava em frente, o reflexo. Vamos a ver agora se dá para ver melhor. Mais um. Acho que vai ser uma noite para isso. E amanhã, se a gente tivermos a vindo aqui nas notícias, a gente já tinha visto assim no índio. Isso dava até amanhã à noite. Nós vimos aqui nas notícias na televisão. Amanhã, acho que ainda é pior que hoje. As previsões vão ser piores que essas duas: mais trovoadas, mais chuvas, ventos. Está chegando bem.
Ó. Mouse aí, bem grande. Só para ir. Agora há pouco fazem que a luz foi abaixo e veio no mesmo instante. Nós já tivemos que desligar o computador que estava ali já, o Fernando desligou-se, a Isa também desligou. Isto não é muito bom. Até tirei o plasma, desliguei a ficha da parede, embora que faça algum raio assim mais forte da ponta para não queimar o plasma. Isto não é brincadeira. A gente fica assinado por causa desse mistério. Agora, foi como eu disse no outro vídeo, eu lancei para youtubers, a minha irmã, no meio da manhã, a perguntava. As trovoadas estavam assim furiosas já, no feial. Ela estava assustada, ela disse que até as luzes, onde se luzes, estavam a comer tudo. Os trovões eram fortes. Eu gosto de filmar isso, mas isso é perigoso. Isso é muito perigoso, o lâmpado. O lâmpado mata uma pessoa no instante. Os animais estão acorrentados, sim, aquelas borrachas de proteção na corrente, se o corrente assim doce, mata. Eu já vi aí há muitos anos atrás, era um rapaz novo ali na feijão de cima, estava fazendo relâmpagos na cidade, fui mais a minha mãe para a cidade, um senhor que vendia leite das cotas, o cavalo estava sempre com o freio na boca e com a corrente. Olha, encostou o papelinho para vender direito uma senhora, fez um relâmpago e meteu o bicho. Eu já sabia que isso estava guardado para a noite. Dá agora, podíamos ter no outro vídeo aquelas nuvens, aquelas coisas. Eu disse: isso é para a noite. Quando chegar à noite, vá cair bem. Até que está caindo.
Está aqui mais um pouco. A chuva é bem grossa. A chuva é bem. Faz um relâmpago, a chuva carrega mais ainda. Também tenho aqui a janela aberta porque o João está daqui de trás. Se fosse aqui do lado da janela, não estava aqui. Eu imaginei abrir a janela porque a chuva se empurrada de vento dali para cá, o sítio que estou filmando, e se era para ficar tudo cheio de água aqui dentro. A chuva vai de trás, por isso torna-se obrigado aqui. Ia dizer que tinha parado, mas não parou. Já está fazendo trevão já há mais de uma hora. Oh. Eu abri aqui a janela da casa de banho para filmar aqui um pouco. Oh my God! Isso é grande, né? As crianças estão cheias de maturidade na cama. Até a Isa foi para a cama. Muitas trovoadas. Esteve aqui na casa de banho. Só que aqui está uma rede que não dá assim para ver muito bem. Thank you.
Vejinha aqui só o motivo. Ele não está filmado a baleia. Vocês estão vendo onde é que ela está longe? Vocês estão vendo onde a baleia está? Está na cola redonda ao lado daquela carrinha branca que está ali embaixo. Mas está tapado com telhas de zinc, de chapa. Eu não posso filmar uma baleia. Se está tapado, já virem. E curiosidade, passei por aqui, por esta rua, que veio aqui às capelas, e só para tirar uma dúvida, que muita gente anda até mais comigo, que estava assim, que estava assado, e eu disse, vai passar lá, e vai ver. E quando me cheguei daqui, dá para ver ali para baixo, e a gente encontra-se a baleia tapada ali. Se for pela rua de baixo, lá para baixo, eu nunca mais tenho acesso para entrar ali dentro para filmar aquela baleia. Já vi. Só depois mesmo de estar aquela obra toda concluída ali, é que a gente pode passar na rua, que nada impede a gente de filmar aquela baleia. Aquilo vai ficar ao público, não é? Aquilo não vai ficar ali privado com aquela cerca à volta. Aquilo vai ficar destapado, não é? Olha como é. Bem, mas que eu nunca tinha dito que ia vir a filmar baleias. Pronto, só por teimosias de pessoas. Oh, estão vendo? Ela está lá no sítio. Mas está no redondo, fechada, com aquela cerca de chapas de telha à volta. Estão vendo? Foi só para mim tirar uma dúvida. Que estava vindo até mais comigo, que já estava assim, que já estava assado. E é que me veio aqui numa volta, aproveitei, vi daqui, disse, vou daqui antes que eu vá lá para baixo. Para mim ainda estão assim um giro bom para andar. E disse, vou experimentar daqui, vou-se ver. Ela se estiver lá à direita, dá para ver daqui. E eu já consigo passar lá e já vejo como é que está. Antes. Então vamos onde é que ela está. Está cercada ali. A não ser depois, quando tiver tudo arrematado, tudo direito nos seus lugares, é que se pode passar ali e filmar como deve de ser. Trato disso, ninguém tem acesso ali para dentro para filmar a baleia. Estão vendo bem? A câmara de telemóvel não puxa mais, está no máximo. Quem não trouxe a câmara comigo, por causa do mau tempo que se faz sentir aqui, agora não estão chuva, mas vai cair outra vez chuva. Boa tarde, estamos aqui mais uma tarde com trovoada. Oh. E eles estão-se a chegar bem para perto. Oh. Estava ali há pouco à espera das crianças, já estava chovendo. Fazinho bem grande que eu estava olhando ali para o lado do mar, fez uma catarata ali de um relâmpago que ele me chamou bem com a vista. E foi bem grande. As previsões é para isso. Todo o dia, sempre com travões ao longe, não chovia, mas agora Tá chuva. O
os céus estão bom carregados de chuva e trovoada. Poxa, a força da natureza é essa, hein? São os rochos daquele furacão que passou aí. Passou aqui no Mar dos Açores. Deixei a rocha para trás. Quando o furacão deixa a rocha atrás, quase sempre é assim, chuva, algum vento, trovoadas. Enfim, é o que a natureza faz. Não está assim tanta chuva como teve a noite passada, mas o escuro está aí, está bom carregado. Ontem os trovões eram mais assim, mais com mais frequência, estava são para trás um do outro. Isto só vai parar quando o tempo der um tombo para este lado. Enquanto o tempo não der volta para este lado, isso vai aguentar aí umas horas. Mas as previsões apontam já para o lado da noite que o vento vai rodar aqui para o norte. E a gente sabe aqui que o norte, onde pode chover, mas já não é assim. Com muitas intensidades, com assim, muitas horas a chover, às vezes leva horas a chover e dias, mas o tempo aqui de sul é sempre mais chuvoso e com, assim, com mais trovoadas. O tempo daqui do oeste, aí, quando era rapaz no tempo de escola, quando chovia aqueles granizos, o tempo daqui do oeste, que a gente tratava o lado das mata-vacas, depois tinha o tempo da trevoada, mesmo no tempo quando eu estava na escola, a gente ia pela rua a chorar com medo. Oh, rapazes, não era? Assim, crianças fiquem com medo. Ainda hoje as crianças estão medo, não é? A gente também naquele tempo também tinha os seus medos. Uns têm, outros não têm. Nem tudo pode ser igual. Os pássaros estão cantando. Nada estrova os pássaros. Canção para cantar. Faça chuva, que faça sol, que faça frio. Ficar aqui mais um bocadinho. Hoje então, se não fizer mais, eu desligo a câmera.
Então, minha gente, vamos tomar aqui um cafezinho, começam por nosso gostei. Lá vai ele aqui à nossa saída, à saída de todos. Vou comer aqui um pedacinho de bolo daquele que a Isa fez anteontem. Ainda é vivo esse bolo. Se rende bastante. Oh, vocês aí, se a gente fizer pouco barulho daqui, vocês vão ouvir os trovões que ainda está fazendo. Está bem escuro aqui, está de noite. A previsão é que faça até logo à noite. Às 9 horas da noite, tu avises. E está chovendo bastante. Fez um trovão tão grande que as crianças estavam a sair de escola. O Arthur é que me contou. Eu vi em casa, não é? Mas o Arthur disse-me, mamãe, faz um trovão tão grande, que estava-me a subir para a carrinha, ele fez assim um reflexo no vidro, que eu julgava que ele me dá na cara. Estava ali, estava chovendo, olha, ele me ia bem. É assim. Já teve o sol, agora está a chuva, bate de voada. E há de 60 para 100, cuidado. Veja o frio. Dá a vida, há de 60 para 100. Já falaste sobre a baleia, não foi? É que falei, não dá agora ali embaixo. Hoje tivemos aqui um senhor com 91 anos, estava internado no Hospital Ponta Delgada, de uns dias 27 de setembro, faleceu devido a essa doença. Ah, o senhor está já velho, o senhor com 91 anos, não é? É porque devia ter outras coisas também. Ah. Foi mais duas coisas o que foi. Ah, dá para ser sempre. É como a vacina da meningite. A vacina da meningite, no caso que eu sei, foi desde que a Ângela nasceu. Porque a Ângela, não sei se tinha ia fazer três meses, a primeira vacina ainda comprei. Quase 100 euros naquela altura, há 20 anos atrás. Era muito dinheiro. Ainda é bastante dinheiro. Mas depois, já a segunda dose, já foi com o governo D. Mas ainda de vez em quando ainda há meningites. Pronto, é como tudo, é como há. Como é que se diz? Aquilo que eles têm. Varicela. Varicela. Os meus filhos levaram a vacina da varicela. E a Alice teve varicela. Com 4 anos e tal, acho bem. Por isso, minhas amigas, isso é assim. Vocês estão ouvindo aí algo? Está chovendo bem? A gente vai ter aqui uma nova amante do tempo de gostar muito de trovões e relâmpagos. Temos aqui uma nova... essa Alicia, esta menina, se morasse em países que fizesse tornados e tempestades e essas coisas, ela acho que isto dava para isso, porque ela gosta muito, ela está sempre. Oh Siri, mamãe, veio o Indy, vai fazer trovões hoje, mamãe que vês.
Vai fazer assim, ela é apaixonada por trovões. Ela gosta que passa trovão e algo e Sai ao chuva. pai. Mas ela está morta. Olha, se estiver sozinha, ela grita que derrei. Eu tenho medo, mas eu não gosto. Ela tem medo, mas gosta. A gente sabe que isso é perigoso, mas é a dor. Uma noite trovoada um dia. Eu não gosto nada, que tenho Chuva medo. trovoada. A gente está ali, só me dá conta de Santo Jorge, não se fala coisa a ver. Um cinema ou qualquer coisa, depois aqueles ralão, depois aquelas trovoadas, como se lá. Eu gosto. Eu não gosto. Eu gosto de ouvir o som da chuva. Eu gosto assim. Eu não digo que o som dos trovões, se a gente tivesse de inverno, bastos cobertores, ainda vá. Mas uma pessoa fica com medo dos relâmpagos. O que é perigoso daquilo é só o relâmpago. E a chuva também é perigosa, não é? A chuva também, se não for muito forte, vá, mas se for forte. A gente quase agora daqui das nossas janelas, a gente vê aqui para baixo o mar. E tinha cada tromba d'água ali pelo mar fora. Vai despejando bem ali pelo mar fora. Isto custa assim a chover, mas quando chove é cada pancada que parece essa água vazada. O que está caindo ali fora, se é na terra, num sítio só, é para fazer prejuízo. É, minhas irmãs, isto é perigoso. Eu não quero brincadeiras com relógio. Eu gosto de ver e filmar, mas eu não gosto de brincadeiras com aquilo. Minhas amigas, da minha parte, quem quiser se inscrever no meu canal, vai à minha página, que é Receitas e Vlogs de Mamãe Açoriana. Através dessa página, vocês inscrevem-se no meu canal. Esta página serve para pôr os vídeos do José, os vídeos de Fernando Silva, que agora o canal mudou. Para quem não sabe, já não é um jovem açoriano, é Fernando Silva. E Rosalita. E da minha parte também, se Deus quiser, acompanhado Um trovoado. com som de fim de. É da minha parte, muito obrigado a todos. Eu também tenho uma página privada no Facebook. Vlogs e Lagos no Papelão, se não for. Quem quiser lá dar isto, ver aqui para aceitar. É onde eu coloco os meus vídeos todos. Os vídeos aqui da Isa. Agora de Fernando Silva. Prestem bem atenção. A Isa já disse, mas eu vou terminar a dizer. Agora o canal do meu filho Fernando já é de canal, é Fernando Silva. Onde eu coloco também lá os vídeos dele e a Rosalita. Bom, da minha parte, um grande abraço para todos. Tenham todos um resto de uma ótima quinta-feira e até amanhã, se Deus quiser. Amanhã.